Olá, este é o Design Arquitetura, produzido pelo Por Dentro da Mídia, que está aqui na AltiV, a TV da internet, nas redes sociais e também como conteúdo chegando para todos via WhatsApp. Nesta edição, vamos saber mais, entender o conceito da Unesco que prevê cidades mil. Para orientações e também análise para todos os arquitetos e designers, vamos aqui destacar esta publicação que é Marketing, Comunicação, Tecnologia e Inovação, um livro recém-lançado que traz detalhes e já faz aí para a gente a reunião de artigos em diversas áreas. E já está aqui com a gente uma das escritoras, aí que também tem um trabalho publicado aqui nessa reunião de detalhes sobre Cidades Mil, que é a Elaine Gardinale. Muito obrigada pela visita. Muito obrigada pelo convite. Bom dia a todos. A Elaine, ela é editora e também revisora. Ela fez aí o trabalho junto com o núcleo Toti Criacom, do Ciacom, da ECA, da USP, que também teve aí a participação como produção de multiofício para esta publicação, que teve aí o lançamento há mais ou menos 2 meses e que já está causando também detalhamento aí para diversas áreas. A Elaine, ela tem a graduação em Letras pela Universidade Metodista, profissional aí também no mercado editorial, assina inúmeras publicações, tem experiência na área das artes, com ênfase em design editorial e também infografia. Tudo direcionado aí para trabalhos acadêmicos, editoriais e corporativos. Está à frente da Multiofício Gráfica Editora, é escritora, pesquisadora do núcleo Toti Criacom, do Ciacom e da ECA USP, onde se dedica à sensibilidade digital e barreiras culturais à comunicação em plataformas digitais. Tem aí também trabalho sobre a leitura crítica da música na construção das Cidades Mil. Bastante áreas de trabalho, bastante informação para a gente começar aqui dentro da nossa proposta de entender o que são as Cidades Mil. Tudo começou pelo núcleo de pesquisa, o Toti Criacom? Exatamente, nós temos este núcleo de pesquisa, cujo coordenador é o professor Felipe Chibás, que neste momento, inclusive, está na Unesco, na Sérvia, no andamento dos entendimentos sobre as Cidades Mil, apresentando os trabalhos que o nosso grupo realiza. Nós nos reunimos todos os meses para pesquisamos todo o tempo várias áreas do saber. Hoje, muito mais ligados a esse conceito de Cidades Mil, que é Media Information Literacy. Que o M e L, né, essa sigla que a gente vai pedir para mostrar já já, dentro do livro, né, tem mais esses detalhamentos, mas quando a gente dá o destaque para Cidades Mil, se traz esse direcionamento, que é aquela carta que é feita aí com todos os países que estão aí também reunidos e também com a mesma proposta feita pela ONU, pelo braço da Unesco, né? Exatamente. E para a gente destacar o conceito, né, começando com o conceito Cidades Mil, foi esse desenvolvimento e foi divulgado para os países que compõem dessa forma esses estudos, e o Brasil apareceu como? Então, o Brasil apareceu através de estudos mesmo, né, dentro da Universidade de São Paulo, conduzidos mais uma vez, vou ter que falar do professor Felipe Chibás. Aí aparecendo, né? Isso, professor Felipe, professor Mitsuru Yanase. Esse foi o lançamento em São Paulo, né? Este foi o lançamento em São Paulo, recentemente, e contempla cartuns do professor Dorinho Bastos também, sobre a temática das cidades, né? E de toda esta questão da Information Literacy. GAPMIL é o órgão dentro da Unesco, que cuida especificamente dessa temática. Dessa temática, trazendo aí também informações de composições de pesquisas, metodologias, detalhamentos também de tudo que envolve hoje o que a gente dá o nome também de cultura, essa cultura mais dirigida para a questão também do momento de tecnologia e inovação, né? São áreas que a gente às vezes acaba associando, mas elas têm, assim, caminhos bem distintos e com considerações e pesquisas
para se tornar aí cidades aí também do futuro, né? Pensar sempre. Eu tenho alguns números aqui, queria começar a trabalhar com as nossas informações, o que você vai trazer de análise para a gente. Certo. De acordo com a ONU, há mais de 1 milhão de cidades de todo o mundo aí são aí o lar para mais de 3,9 bilhões de habitantes. Mais da metade da ração aí do momento, né, quando a gente fala sociedade mundial. A urbanização é uma tendência atual e é estimado aí que 2/3 da população global viverão em cidades até 2050. Além disso, assentamentos urbanos geram cerca de 70% do PIB de todo o mundo e são catalisadores do desenvolvimento econômico, social e cultural. São alertas e também o pensar, o querer morar bem entre todos e fazendo essa sociedade também entender as reações e as necessidades, né, Elaine? Exatamente. E a preocupação é não só das cidades serem inteligentes ou serem tecnológicas, a preocupação com essas populações terem as informações adequadas, corretas, terem formação sólida, serem cidadãos críticos da sociedade, serem empoderados para poder entender e mesmo fruir de todas essas facilidades que a tecnologia disponibiliza para todos nós. É porque a gente fica pensando assim que... E também esse conceito de falar, tem já um momento da sociedade que só consegue a partir de agora, ou melhor, não conhece ficar offline. Então, offline é essa gestão de tudo, né, para querer viver bem e não só a questão do recurso como ali uma opção de tecnologia, mas a tecnologia e a inovação está em tudo, né? Exatamente. E pensa o planejamento das grandes cidades, já que a gente vai bater aí, olha o número, hein? Vou repetir aqui, em 2050 a gente vai chegar aí a questão de 3,9 bilhões de habitantes. Isso é mais da metade atual da sociedade. Sim. Então é muito evolução e no impacto curto, se a gente fazer as contas. Estamos em 2019 e indo para 2020. Para 2050 está quase aí. Exatamente. E os estudos começam por aqui, né? E no ritmo, né, de que tudo evolui, veja, a mudança que houve na sociedade a partir das redes sociais, a partir das redes, a partir da internet. Acadêmica, né? E os meus alunos em graduação estão chegando com 20, 21, 22 anos, né? Uhum. E parte deles, né, já tem essa lógica de que tudo tem que passar mesmo pelas redes sociais e tudo tem realmente que passar por o uso da tecnologia dentro da sala de aula, que a gente é cada vez mais aplicando. Mas, ao mesmo tempo, se tem ainda aquela necessidade da conversa, né? Vamos conversar, vamos desenvolver um tema. E aí que vem a questão. Exatamente. Até onde a inovação pode acrescentar no campo de pesquisa? A inovação pode acrescentar no campo de pesquisa com novas ferramentas, né, em relação à tecnologia, você está se referindo. Isso. De que forma que isso pode... Então, novas ferramentas que possibilitem você entender mais, chegar mais as pessoas, como por exemplo, hoje com as ferramentas do Google, né? Que você pode buscador aplicar, buscador de informações, sim, mas também na pesquisa científica nós utilizamos muito a pesquisa com as pessoas, a aplicação de questionários. Já com referência, não é isso, né? Então você tem uma possibilidade muito maior de entender a sociedade, né? Para quem tudo é direcionado. Pelo o Totti, criar com, a gente tem o coordenador que é o professor Felipe Chibaz, que também assina, né, fez toda a coordenação. É autor de inúmeros livros na área. Nós temos um livro pregresso a esse, que também vai nessa temática, mas esse é focado mesmo nas cidades mil, que é um conceito novo, né? E que temos mais quantos especialistas juntos nessa publicação aqui? Olha, nessa publicação nós temos 30 autores, né, falando sobre os mais variados temas,
falando especificamente sobre as Cidades Mil, temos autores que... Temos um dos autores é o representante do Gap Mil no Brasil, e ele fala muito bem. Temos uma autora chinesa, né, que também fala de como tudo isso está acontecendo na China. Temos autores dos Estados Unidos, do México, contando como é a experiência da tecnologia com os jovens de lá. Temos artigos incríveis, né, falando, passando por todas as... sobre o consumo, como é o consumo atualmente, como a tecnologia interfere nisso, interfere, tudo. Né? Então, o Totti Criar Com buscou essas conexões também. Exatamente. Com outros pesquisadores. Trabalhamos a base rede. É na ECA, na Universidade de São Paulo, mas tem essa conexão internacional com uma reunião, uma organização totalmente brasileira. Exatamente. Ah, interessante. Tudo sai da Universidade de São Paulo, né? Professor Felipe Chibaz, nosso professor Mitsuri Yanase, que é o nosso coordenador maior, né? Sim. Sim. Professor titular da USP, da área de marketing, né? É. Mas que se interessa muito por cultura. E daí decorre um encontro que nós fazemos todos os anos em Havana, Cuba, porque a gente realmente, né, transcende, tudo isso transcende. Nós temos autores cubanos aqui também, espanhóis. Então, tudo isso surgiu da academia, com o respaldo da academia. Sim. Sempre. Entretanto, nós valorizamos muito também as startups, né? Nós temos artigo aqui versando sobre as startups, falando sobre... Ah, o momento, né? Acho que é o grande tudo que acontece. Momento do que a gente, quando a gente fala em inovação, né? Exatamente. E esses dados do Gap Mil, grupo, a gente tem facilidade para fazer novas conexões, buscar desenvolvimento a partir de uma pós-graduação ou um mestrado, ou seguir mesmo esses estudos? Então, nós estamos, inclusive, está sendo organizado agora um curso que vai ser específico sobre as Cidades Mil, que vai ser oferecido pela ECA, né? Então, estamos aí em fase de ajustes dessa certificação. Mas, sim, nós temos especializações dentro da ECA, coordenadas pelo professor Mitsuru Yanase, com o professor Felipe, um dos professores, professor Dorinho e tantos outros nomes famosos aí, nas áreas de marketing e comunicação, também, que falam sobre inovação. Então, recomendo. Assim, bem direta, né? A gente estava conversando nos bastidores. Quando a gente fala em Cidades Mil, né? O que vai ser a proposta, como fazer, como construir, a arquitetura e o design tem que estar junto. Com certeza, né? É multidisciplinar essa construção. Temos que pensar, porque temos que pensar, uma das coisas que o Gap Mil enfoca, enfatiza, é a construção de bibliotecas. Bibliotecas como? Se tudo é digital. Ou a gente acha tudo digital. Gente, né? Não é digital. Eu que sou do mercado editorial, posso dizer, 97% dos lançamentos ainda é livro, né? Também, muitos contemplam as duas formas de ser, mas... Temos que ter, sim, bibliotecas. E bibliotecas como espaço para palestras, para convivência, para conhecimento. Então, uma interação, né? É uma interação. Não é só mais aquele estilo para uma reflexão, até aquele silêncio, né, que a gente encontra nesses, sim, espaços. E sim, essa interatividade, a comunicação acontecendo. Então, a pensar, sim, do projeto arquitetônico e distribuição ali de funções também de designer, exatamente, com a gente... fazer essa conexão, fazer essa interligação, né? Nós temos, inclusive, arquitetos, né, doutores arquitetos, verdade, no nosso grupo, no Totti Criar Com. Olha, interessante. Também ajudando nessa, nós estamos agora desenvolvendo métricas, né, para saber quanto uma cidade pode ser considerada cidade mil, o que ela tem que possa ser, tem 60%, 10%, tem que, né, e as cidades no Brasil já sendo construídas com o conceito Smart Cities, né, com, que eu posso dizer, e tudo isso é uma preocupação. Né? Então, não é só tecnologia, não é só analistas de sistemas. Porque a gente tem aqui também esse detalhe, que é como construir essas novas cidades que emergem aí dessa maneira, né? Das antigas e totalmente aí modelos
mas que estão ainda preservando, né, essa questão da sociabilidade, né? Acho que essa questão também, a gente olhar para a inovação e para a tecnologia, lembrar sempre da sociabilidade ali para aplicação e desenho e também a circulação pelos modelos arquitetônicos. E eu queria outra informação, já que quando a gente busca dentro desses conceitos e quando a gente está assim também buscando referências por grandes cidades, as metrópoles que estão sempre à frente e buscando em conjunto, né, de uma forma atingir aí as metas e também objetivos, e nesse caso é bem específico, cidades mil, a gente tem mais conceitos ainda para entender, para fazer a leitura do que são esses pontos fundamentais. Um deles é exatamente o que traga aí a participação de novos stakeholders. O que são? Os stakeholders são as pessoas em si, os influenciadores, né, que vão fazer com que os preceitos e os conceitos sejam aplicados efetivamente. Gestores. Então, os gestores. De projetos, a gente fala assim, sim, temos muitas funções para o futuro. E gestores de projetos em todas as áreas, né? Sim, da comunicação, da administração, dos bibliotecários, dos produtores de conteúdo, né? Vamos então para o material aqui, né? Para essa análise aqui da publicação. Como fazer a leitura e como que ele está estruturado? Então, ele está estruturado em duas partes, né? E os temas não que conversem, nem que sejam uma continuidade de temas, não. São autores que tratam de assuntos específicos, né? Mas todos ligados a essa temática. Com tecnologia, com inovação, dentro do marketing e da comunicação. Não é apenas tecnologia, não. Todos os artigos aqui apresentados inserem todos esses agrupamentos, todas essas ideias. Alguns deles falam mais especificamente sobre Cidades Mil, né? Mas não é a regra. Entretanto, todos os temas se relacionam a este tema central. Buscando aqui, localizei o da Elaine. Aqui, ó. Está na página, aqui já, como artigo 21º. Como que foi esse trabalho? E quando a gente tem, né, uma linha de pesquisa, como condensar e trazer ali o ápice, né? O que vai realmente compor uma ideia geral, mas sem fugir do que você trabalhou como pesquisadora e seguiu como a sua tese. Queria que você comentasse um pouquinho. Então, é um processo que não é simples, né? Vamos falar a verdade, porque exige realmente muita pesquisa. Primeiro, qual a sua linha certinha de pesquisa? Então, dentro do Toti Criar Com, nós temos, sim, várias linhas de pesquisa. E a que eu mais sempre gostei e sempre fui mais foi na área da sensibilidade. Eu gosto muito de, nos meus projetos, fazer coisas inovadoras, coisas que chamem a atenção e que destaquem-se por tocar a sensibilidade das pessoas. Não quero fazer mais do mesmo. Então, me interessou muito o estudo da sensibilidade digital quando eu entrei no grupo, né? Eu estou desde a formação. E o que eu estudo? Como toda essa mudança interfere na vida das pessoas, nos sentimentos mesmo, na nossa forma de reagir, na nossa forma de viver o dia a dia. Então, eu já tenho, faço muitas leituras, vou pesquisando o tempo todo, parece que o olho da gente fica e vai ampliando, crítico, né? Buscando essa temática em vários autores novos. O papel do orientador é vital, né? Porque se você não tem um orientador que te conduz, no nosso caso a gente tem, né, o nosso professor Mitsuru, o nosso professor Felipe Chibas, e nos nossos encontros a gente vai sempre tendo acesso a novas pesquisas. Isso tudo e aprofundando. Seis meses. Intenso. Seis, né, meses para a temática das Cidades Mil e o meu artigo específico, né, que fala sobre música. Olha que nome interessante, hein? Da pesquisa, linha de trabalho. Leitura crítica da música na construção das Cidades Mil. Sim. É a questão da sensibilidade, sim, auditiva, a questão também de tudo que influencia ao seu redor. O que é viver
em grande sociedade e como ter essa relação, esses impactos também aí, desta forma, sensíveis por áudio, né? Sim. E pesquisa bem recente, vou fazer aqui uma busca, porque inclusive eu já perguntei que eu queria de outra maneira apresentar mais esse questionário que ela fez como linha de trabalho, linha a métrica de pesquisa. Mas queria que você contasse e deixasse para a gente no ar uma pergunta que estava constando dessa pesquisa, que é bem interessante. Uma das perguntas? Então, nós perguntamos, mais do que querer entender qual plataforma musical as pessoas preferem, né? Nós queremos entender por que elas consomem músicas no formato digital. O que diferencia? O que elas fazem com esse consumo? É só ouvir música? É só colocar uma canção para tocar, como você sempre fez na rádio? Não. Né? O que envolve? Envolve ela demonstrar as suas emoções. Envolve ela passar hoje eu acordei nervoso. Então eu vou colocar um rock e vou compartilhar isso com todo mundo. Todo mundo vai entender que hoje... Corpo, mente, exatamente. Gestos, reações também vai conforme a programação exatamente, musical. Exatamente, né? Então as pessoas compartilham o que elas estão vivendo. Estão falando de si. É uma forma de comunicar-se também. Né? E pra gente, hein, que trabalha muito com o conceitual, né, nesse campo mais de design e arquitetura, a influência também vem desse jeito, viu? Pela sensibilidade e às vezes as questões, eu faço muito isso, quando, dependendo do que é necessário, né, para uma pauta, no caso eu como uma jornalista, mas também ali como designer de interiores, sentir, né, o Sim. local. E esse sentir é fechar os olhos e cuidar também da audição, né? Acho que essa questão também tem que estar como uma etapa da composição do que você quer realizar, né? Exatamente. E Cidades Mil traz esse detalhe, porque é a grande preocupação, porque causa também um efeito de prejudicial à saúde, se isso não for também pensado e planejado, né? Sim, olha, tá aí um grande desafio para os arquitetos, para os designers, né? Porque a música e o consumo de música é algo cada vez maior. Né? E todo uso mundo. Também da questão como planejar. Do planejar, né? Como que esse impacto, que tipo de linguagem, será que a exposição é necessária? Ou quantas horas de exposição também para uma questão também de uma programação musical? Ou não, né? Os ruídos das cidades, né? Os ruídos que estão aí previstos e que vão acontecer nas Cidades Mil, né? 2050 está chegando. Muito interessante. O que mais a gente pode aqui, Elaine, linkar? Porque nós temos 30 escritores, né? Sim. 30 pesquisadores e leitura bem fácil de fazer, viu? Vem o nome aqui, vem a numeração de qual é o artigo. Projeto gráfico tá bom, projeto né? Projeto gráfico também, né? Feito aqui pela produção da Multiofício, isso. né? Também aqui que a Elaine está à frente dirigindo. A questão também da leitura é prática e também o vocabulário, né? Parece que o trabalho que a gente acaba fazendo também da linguagem, da comunicação, que sai do campo acadêmico e vai para o nosso dia a dia, né? Sim. E queria que você falasse mais de um o que você poderia fazer de relação com o nosso momento, que é design e arquitetura, que a gente pode encontrar aqui entre os 30 autores. Então, eu gostaria de falar sobre as relações de consumo, por exemplo, que é bem explicado aqui em alguns momentos, como é esse consumidor, de que forma ele consome. E vocês, uma vez, vocês, né, porque você é da área e é área de arquitetura e de design, pensar nessas questões do que o consumidor quer. E o que vocês podem oferecer em relação a mostrar para eles. Olha, nós temos que partir para algo diferente. Não é só o possuir, não é só a tecnologia, mas é tudo com propósito, né? A automação precisa também estar inserida de uma forma que compõe também o dia a dia daquele cliente, no caso, né, falando um pouco mais de projetos arquitetônicos de design. Sim. Não é só, olha, daqui para frente você vai chegar e fazer tudo automático, vai estar tudo ligado e ao mesmo tempo você pode fazer um comando antes. Será que essa é a necessidade nesse momento para
esse também tipo de público e cliente que você está ali fazendo um trabalho, né? Acho que isso também tem, tudo tem que pensar, tem que passar pela sensibilidade, né? Sim, e informação, né? Você tem que prover as pessoas de informação, você tem que ensinar de que forma utilizar. Adianta a gente ter um Google que a pessoa só use para pesquisar, né? Quando ali você tem um buscador, né? Tem tantas outras ferramentas. E você tem tantas outras ferramentas, né? De empoderamento das pessoas, de informação mesmo. Você precisa mesmo de um projeto tão grande, de uma casa tão grande, com tais e tais recursos? Sim, eu preciso, tá bem, mas de que forma isso vai impactar? Né? E trazer os resultados esperados. Exatamente, ali, né? E tudo isso, eu acredito que a leitura, o entendimento dos conceitos, do que é uma cidade mil, do que se provoca, do que se pretende para a sociedade, é muito importante. E vocês são pessoas, assim, super importantes neste processo, muito importantes. Teve o lançamento em São Paulo, foi em abril. Nós tivemos, na verdade, uma van premiere, né? Na casa, na Rua Maranhão, ali na FAO. E nós tivemos há cerca de 15 dias o lançamento oficial, que foi no InovaBrá, que é naquele espaço de inovação. E foi maravilhoso. Tivemos teve um acompanhamento, né, também de uma exposição muito interessante de cartuns do Dorinho. Para aí a reflexão em números. O professor Dorinho Bastos também está aqui. Está com esse trabalho reunido aí dessa forma para trazer esses artigos. E os desenhos, né, por modo de cartoons, eles são muito interessantes. Eu vou pedir aqui para a produção já colocar. E a gente vai passar aqui também detalhes. São realmente expressões do nosso caos, né? Caos atualmente das cidades, né? A criança ali realmente fazendo a sua inclusão, né? Inclusão total. Total, né? E esses desenhos trazem essa realidade que a população urbana e a nível mundial aí tem crescido rapidamente. E esse crescimento também está acompanhado da tecnologia e inovação, que quando a gente olha e observa como a gente está usando a tecnologia e como a gente está usando também todas as opções como inovação, se perde nas características iniciais, né? Nas características do que foi feito ali também de trabalho dessa maneira, produzido desse jeito. Olha que interessante. Ah, lembrando, né, Elaine, todos esses cartuns, esses desenhos aí com essas mensagens também estão aqui nesta publicação que está aí para vocês. Com detalhamento aí também depois na Altivino, por dentro da mídia, como fazer também aí a sua compra, como também fazer o trabalho de pesquisa junto aí à Universidade de São Paulo, ter acesso mais às linhas aí de teses e trabalhos já desenvolvidos desta maneira e seguindo muito mais aí, entendendo cada vez mais as cidades mil, um conceito já com metas e também definições pela Unesco. Então, todos estão de alguma forma, ou se não estão diretamente agora, envolvidos com as questões das grandes cidades e como aí contribuir, com certeza, arquitetura e design tem que fazer essa atenção, tem que dar essa atenção também nesses trabalhos futuros. Completamente. Né? Então, eu vou dar aqui, ó, serviço completinho, editora ECA USP. Chegando, né? São aí 410 páginas. Teve a produção da Multi Ofício. Os organizadores e autores aí principais do livro são o professor Mitsuru Yanase, do CIACOM, e também aí com o trabalho do professor Dr. Felipe Chibás. E hoje a Elaine, que tem também o sua pesquisa, seu artigo com a gente aqui. Gostaria, então, de completar esse nosso bate-papo, você deixando os contatos e como fazer. E eu selecionei aqui um trecho para a gente também encerrar aqui o programa, fazendo a leitura de um pensamento aqui do trabalho realizado pela Elaine. Então, primeiro os seus contatos, eu já me preparo aqui para a leitura. Claro. Nós estamos com o livro à venda na Martins Fontes e também através da Amazon. A minha empresa é a Multiofício,
né? Sou editora e me dedico a essa área acadêmica e a muitas outras. Sou também pesquisadora. O CEACON da ECA USP, posso falar? Claro. Tem. Então, o CEACON da ECA USP tem cursos de especialização na área de marketing e fala sobre inovação e processo seletivo, acredito que está em andamento agora. Então, é maravilhoso. É daí que surgem muitos dos autores aqui presentes no livro, né? Nós também temos um evento anual que acontece em Havana, em janeiro. Em janeiro. Estamos no nosso sexto evento. Que bom. Estamos já com os preparativos. Temos tudo no nosso site, criarcom.com. Muito bem. Esse é o Design Arquitetura. Vou encerrar aqui com um trecho da pesquisa e do artigo que compõe, então, aí essa nossa publicação Orientações para Designers e também Arquitetos. As mudanças na sociedade são intensas. A internet e as redes sociais se apropriam de lugares majoritariamente familiares, criando novas situações, como exemplo, a restrição de tempo que as crianças e os jovens passam conectados para que o relacionamento familiar ocorra. Olha aí, a gente pensando também da qualidade e também no planejamento aí de todo o trabalho feito de forma arquitetônica e também ambientação de espaços. Este é o Design Arquitetura. Vamos voltar na próxima semana com mais conteúdo.